Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível. Insano. E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa Gut Knife Case Hardened. Ela veio bem linda. Ela veio com float 0.51, com uma quantidade legal de azul aqui. E vamos dar uma olhada nela lá dentro do jogo. Se você quiser ver ela dentro do jogo, assiste o vídeo até o final. Pra participar desse sorteio exclusivo do vídeo de hoje, deixa o like, comenta. E se você puder, se inscreve aí no canal pra fortalecer. Vamos lá, guys. Já vou começar a live naquele jeitão, tá ligado? Pega lá a Vision. Obviamente, eu depositei aqui no CSGO.net usando o cupom SORTE. 300 dólares. Eu acabei de depositar 300 dólares. Ganhei 120 dólares na faixa. 120 dolinho na faixa, irmão. Na faixa. Só com o bônus eu vou pegar uma faca de 200 dólares. Pega lá a Vision. Eu sou o maluco da Blue Gem, mano. Eu vou caçar essa survival aqui agora, naquele jeitão, com 1%. Eu vou... Nossa, mas já chegou beitando. Começou beitando. Ah! Ah, mano, 3 baits. 4 baits é sacanagem. Ai, meu Deus, quanto que dá se eu arredondar pra 11 dólares aqui? Caralho, não tá pagando com essa porcentagem aqui, não. Lucrei no timão, lucrei no Corinthians. Nem beitando mais tá. Opa! Tá lá! Ó, já vou pegar aqui a survival naquele jeitão. Quem quiser depositar no csgo.net, cupom SORTE, te dá 40% de bônus no depósito, tá? Eu depositei 300, já lucrei 200 e ainda tem 250 de saldo pra gente tentar fazer aquela maciota. Guys, pega a visão de quantas navajas eu tive que ganhar hoje pra conseguir duas Blue Gems pra vocês. E eu tô sorteando as duas Blue Gems. E aí você me pergunta, pô, Saulão, o que, que você fez com as outras navajas? Vendi tudo na Steam e tô com 1.600 reais de saldo aqui pra nós brincar com Gabenzinho. One new trade offer minimal wear. 1.150 reais. Já vamos dar uma olhada nela lá dentro dela, Ruego. Mais ou menos. Mais ou menos. Tá bludiando. O float tá muito bom. E ela tem uma quantidadezinha dourada aqui em destaque legal. Porém, cinza aqui, cinza aqui. O playside dela não tá badaras. O backside dela tá bem badaras. E, manos, aqui, ó. As duas Blue Gems que eu peguei pra vocês, ó. Essa daqui é Blue Gem no back. Blue Gem no back. O playside tá bonito também. Bem bonito, diga-se de passagem. E essa daqui é Blue Gem no play. Essas daqui são as duas faquinhas Blue Gems que eu peguei pra vocês hoje. Eu já estou no lucro. Só que eu quero ficar mais no lucro ainda. Vamos tentar caçar uma estileto Case Hardened. Tipo... Saulão, 2% é a cal. 2.44 ou 2.27? Ou tem que ser cravado no 2.22 que vocês estão pedindo? Tem que ser cravado? Então vai. Beitadinho. Beitadinho. Acelera! Ai. Não! É, mano, deixa eu dar uma olhada nesses Provably Fair que eu quero esse estileto, mano. E digo mais, 2.44 dava exatamente o que a gente precisava. Mas aqui só existe um mundo, e o mundo é o do 0.5%. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tá. Na moral, Clã, eu vou com 6%, que se foda. 6% a gente já teria ganhado 3 facas dessas. Dois. Eita, muito. Três. Ah! Consagrado tiro. Pé. Longe. Eu vou atrás dessa faca. Se eu der a win do bônus, dá 9%. Aí depois eu tenho uma de 23. Eu vou nisso, velho. Fé. O bônus virou a faca! O bônus virou a faca, caralho! Vamos! Chama no Profit! Mano, 5% a gente já pegava. Cravamos no 9%. Mano, vou tentar ganhar uma faca aqui pra sortear no vídeo. 1%. Ah, bem! Há 2 baits seguidos, velho. Mano, vou dar uma olhadinha nesse Probably Fair. Vou dar uma olhadinha nesse Probably Fair. Nó. Longe. Nó. Agora nós vamos começar a brincar com esses 6%, viu? Que eu tô sentindo que hoje é o dia dos 6%. Ai, brinca muito. Brinca muito. Brinca muito demais. Calma aí, calma aí, calma aí. Aí, 2 tiros de 7%. Deu merda. E... deu merda. Aí aqui, ó, é o grand finale. É nossa, Jacla? Se eu clicar aí do chat... perdemos. Ah, eu queria essa faquinha pra dar pro chat, mané. Eu quero pegar essa faquinha pra vocês, velho. Eu quero pegar essa... mas 50 dolinhos, 50 dolinhos, 50 dolinhos. 12%. Ah, mano, é ela que nós quer, né? Mané. Porra, ela tá zicada essa faca, velho. Essa faca tá zicada. Pega a Gucci. A Gucci tá legal. A Gucci. Caralho, tu sabe muito, tá? Tu sabe muito, tá? Tu falou que 28 pegava. E pegou. Caralho, Probably Fair disso! Vai tomar no cu! Com esse clique que eu dei, eu podia ter pego uma Alp Dragon Lord de 11 mil dólares. E eu peguei a porra de uma Gucci Case Hardened. Vocês querem arriscar a gut de vocês por uma survival? Ai, ai, ai. Tá lá! Agora sim o Profit ficou bom. O chat não quis que eu arriscasse a gut do chat. O chat mamou com a gut e eu peguei essa survival pra mim. Parabéns, chat. Parabéns, vocês têm uma gut e eu tenho uma survival. Aí quer apostar quanto? Que o olho gordo do chat vai fazer a minha survival vir toda cinza e a gut do chat full blue. Chegou a minha faquinha e chegou a faquinha... de vocês, de vosotros. Melhorou, mas também não é aquilo que nós tá caçando, tá ligado? Deu uma melhoradinha, mas não é aquilo que nós tá caçando. E a gut de vocês... caralho. Lembrando, rapaziada, o sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa Gut Knife Case Hardened. Bem linda, hein? Pra você participar do sorteio, só deixar o like no vídeo e comentar. Basta isso. Se você puder fortalecer, se inscreve aí no canal do YouTube também. 3, 2, 1... ah, legal, hein? Ó, oh, tá bonitinha. Eu acho que a gut de vocês tá mais bonita, mas a minha tá legal também. 3, 2, 1, toma-lhe. Falei pra vocês que dentro do jogo esse pattern no playside ia ficar legal. 3, 2, 1, a gut de vocês. Olha, meu, muitíssimo deveras bonita. Ah, nem fudendo que a minha estileto bugou, mano. Pega a Nômade. Vou de Nômade, então. Então, clã, no vídeo de hoje pegamos 4 facas Case Hardened. Uma Survival, uma Nômade, uma Gut e outra Survival. Iniciada. Opa, a Nômade chegou, hein? Deixa eu ver ela dentro do jogo antes de aceitar, mano. Porque se ela tiver muito zoada, tá ligado? Aceitável, né, clã? Não, tá zoada. Tá
Badaras. Saulo, aceita, senão você vai perder a grana se vender. Não, vai dar a opção de eu trocar por outra faca, mano. Vai dar a opção de eu trocar por outra faca. Vocês acham que é mais plausível fazer isso? Tentar trocar por outra faca? Mano, o cara mandou de novo ela. Ele deu uma segunda chance pra nós aceitar. Mano, esse cara tá tão desesperado pra vender essa porra que eu recusei. Ele quer se livrar dela, ele quer, velho. Ai, vocês estão acabando com a faca cada vez mais. Opa, chegou. Nossa, fake Blue Jam? Ou fake Blue Jam porque, tipo, não é Blue Jam? Aí, tipo, fica fake Blue Jam. 3, 2, 1, tá aqui, ó. Mano, ela tem muito sua beleza, velho. Na moral, ela tem muito sua beleza. Principalmente nesse backside maravilhoso, velho. Essa parte aqui tá toda azul. Até aqui, ó. Até aqui a faca é full azul. Aqui começa a ficar um pouquinho dourado. Backside legal e o playside também. Show de bola, mano. Pô, vamos fazer a somatória aqui de quanto que rendeu aqui pra nós hoje no CSGO.net. R$1.150 mais R$1.150 mais R$690, R$600. A faquinha de você, R$2.083 igual R$5.000. Chama CSGO.net, cupom SORTE 40% de bônus no seu depósito.